Sentado ao lado direito de Deus. Pense nas coisas lá do alto e não nas que são aqui da terra, porque vocês já morreram e a vida de vocês está escondida com Cristo, que está unido com Deus. Fomos chamados para viver olhando acima das circunstâncias. Nossos olhos fixados em Cristo, o Senhor. Precisamos viver e aprender.